Eita aí, ó, saiu o bitelo, turma, olha só. É roncando. Olha só o que saiu na pescaria aí, gente, ó. Ô, arinha triste na vida do pescador, né? Que barbaridade. E esse aqui nós vamos estar largando pra vida. Vamos lá, soltar essa encrenca aí. Diz que se ele ferroar tem que passar o zóio dele, né? Olha aí, ó. Ó, arinha sofrida, né, ó. Vai pra vida.